dirty. Don't pause. Press play. Don't pause. Press play. Don't pause. Press play. Bora, bora. Vamos reagrupar com os caras. Tô ali em cima. Don't pause.
em mim agora. Tão em mim, Zen. Não, na frente tem um monte, velho. Chegando, Benini. Ice Storm no Benini. Bora, Benino. Nice Magrones. Vai. Nice, valeu. Não fica muito pra trás não, Galudo. Tem cara atrás, pá. Vem pra cá que os caras estão nascendo lá na fenda, velho. Não fica pra trás não. Ó, vai ter cara atrás, hein? Tô vendo um cara ou dois no máximo. Dei freeze. Onde vocês estão? Recua. Fica na rua junto com o pessoal. Não desvia muito longe não.
Deixa ele lá, deixa ele lá, deixa ele lá. É, o Demonka tá atrás de vocês, hein? Target locked. Nossa, que lindo!